Flamengo, que está empatado em pontos com o Madureira, ganhou ontem do Boa Vista fora de casa por 1-0. Madureira é grande surpresa, zebra do campeonato, logo na estreia, venceu o Botafogo. Só que os rubro-negros derrotaram o Nova Iguaçu por 4-0, seguem na ponta pelo saldo de gols, 3 jogos, 3 goleadas, o Guerreiro fazendo gol à beça, vice-artilheiro da competição, ontem marcou 2. No próximo fim de semana tem Botafogo e Flamengo no Engenhão, é o segundo clássico do campeonato, já que no domingo passado o Fluminense fez 3-0 no Vasco. Os times jogam no mesmo grupo do mesmo grupo nessa primeira fase. Na segunda fase, a Taça Rio, os times de um grupo vão pegar os adversários da outra chave. Nesse momento, então, estariam tempo parcialmente nublado, temperatura de 29 graus aqui em Salvador. Jorge Wagner é bom jogador, sim. Fortaleza, Letícia Lima. Fortaleza, 10:52, horário de verão. Tribuna Band News FM Fortaleza. Há mais de 20 anos, a Naturágua faz parte da história dos cearenses, porque leva muito a sério a qualidade da sua água. A Naturágua é a única água mineral do Norte e Nordeste certificada pela ISO 22000, que garante o padrão de qualidade de alimentos e bebidas. É por isso que por trás dessa marca, protegida por uma reserva ambiental, existe uma água mineral com qualidade a toda prova. Venha nos visitar e conheça a Naturágua por dentro. Uma dica de show, de teatro, de livro, de filme, no cinema ou em casa. Uma balada certa, um restaurante para não errar. É isso! Na Band News FM, diversão e arte, comida e cultura tem sempre espaço para todas as idades e para todos os gostos. O que há de novo, o que há de interessante é o que há na Band News FM. Motorista amigo, saiba que a falta de manutenção do veículo pode ocasionar um aumento de temperatura no motor. E isso pode lhe trazer grandes prejuízos. Afinal, as mudanças climáticas são resultado de um aquecimento global desenfreado. O mundo sente que a temperatura subiu. Automóveis com Roberto Costa. Direito ambiental com Flávia Castelo. A que sempre tem opinião. Tribuna Band News FM. Em 20 minutos, tudo pode mudar. 101,7. Tribuna Band News FM Fortaleza. 9:53. Autoridades ambientais do Ceará vão se reunir amanhã para avaliar a situação de animais abandonados no Parque do Cocó. Devem ser discutidas no encontro a realização de campanhas para vacinação, vermifugação e castração dos animais, além da vigilância da fauna silvestre. Eu lembro que você pode ajudar a gente a fazer a programação da Tribuna Band News FM, via sua informação de pauta, a sua sugestão aqui, a sua informação de trânsito para o nosso WhatsApp, que é o 98154-3814.
segue até a próxima terça-feira, chamada regular para a matrícula dos aprovados nos cursos de graduação da Universidade Federal do Ceará, com 6.288 vagas, divididas entre 110 cursos. Os candidatos devem ficar atentos ao dia e local da matrícula para seu curso. As matrículas ocorrem nos campings de Fortaleza, Russas, Crateús, Quixadá e Sobral. A Mega Sena volta a acumular. Ninguém acertou as 6 dezenas neste fim de semana e o prêmio pode pagar 30 milhões de reais na próxima quarta-feira. Os números sorteados ontem à noite foram 8, 11, 27, 28, 43 e 46. Eu repito, 8, 11, 27, 28, 43 e 46. Agora, 9 horas e 57 minutos.